Tchau. Tchau. Ela pega biscoito. Aqui num parque recreativo do shopping aqui de Granada pra ele brincar um pouco. Depois a gente vai almoçar no Burger King, comer uma batata frita e um refrigerante. Quer comer batata frita hoje? Hoje pode. Só brócolis, brócolis, frango frito a semana inteira. Uma batata frita de vez em quando cai bem, né? Fala, Bibi! Bibi! Você tá indo pra onde de carro? Leva a gente pra São Paulo. Não, mudando de ideia, eu quero ir pra Praia Grande. Vamos de moto então? Então vai. O pai vai na garupa aqui. Vai, leva nós. Vamos pra praia, vai. Vivi! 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 A gente vai pegar uma tatuagem pro Marcos aqui dos piratas. Crazy Tattoo! Vai lá, mãe. Sorte, mãe. Sorte, mãe. O que, que veio, mãe? Uma tatuagem? Tô achando que ia vir 15. Tchau! Olha que da hora! Essa aqui, ó. Olha, mano. Uma tatuagem. É, pra você. Vai colocar no braço assim, ó. Não, essa é grande, mãe, é nas costas. Você quer? Agora a mãe vai pegar uma pra ela, ó. A da mãe é Crazy Tattoos Fantasia. Vamos ver o que vem. Vai vir uma brabuleta, uma brabo. Vem ver a da mãe, corre. Tomara, tomara que seja uma borboleta. Ei! Ai, gostei! Legal? Gostei. Vai colocar onde? Na perna? Nas costas? Nas costas? Olha o brinquedo dele, moleque! Ai, o pai já vai quebrar. Vamos ver. O que, que ele faz? Ah, ele aperta também, ó. Põe, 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 põe. Aperta e gira, ó. Põe, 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 põe. Põe, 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 põe. É. Eu peguei dois sundae, mas pra pegar depois, pra pegar fresquinho. Peguei esse suquinho. Olha quanto deu tudo.
16h38. Meu, veio dois Whoppers, um Big King, duas batatas fritas, suco pro Marcos. Ah, é três batatas fritas. Tem o do Marcos também. É que eu juntei as duas aqui. Danoninho. Refrigerante, Danoninho. E bom, e o suco e o brinquedo de brinde. 16h38 tudo, moleque doido. O pai é muito economia, muito, muito, muito. Não sou besta, eu quero suco primeiro. Experimenta o hambúrguer, vê se tá bom. Experimenta. Primeiro acaba as batatas fritas, regra número um. Primeiro batatas, depois hambúrgueres. Calma, calma, devagar. Calma. Respira, que não, ninguém vai pegar sua batata. Que vive la piña debajo del mar. Vermelho e o de cima azul e esse preto. Fala galera, a gente trouxe o Marcos aqui num parquinho no centro de Granada. Primeira vez que a gente traz ele aqui. A gente já conhecia o parque, só que a gente conhecia a parte só de passeio, que é uma parte mais zen ali, que é grama, árvore, patos, lago. E aqui no canto tem um parque recreativo para criança, que a gente não conhecia. Primeira vez que a gente traz ele. Olha o tamanho do escorregador ali no fundo, muito grande, cara, muito alto. Tipo de parque aquático, você viu, amor? É da hora, gostei. É tubo fechado. Aqui também tem um escorregador pequeno, um escorregador grande. Aqui é pro Marcos. Aí tem balancê. Aqui é pro Marcos, pra coordenação motora, ó, cores. Aqui também tem brinquedo pra ele ficar treinando, ó, coordenação, formas. 1, 2, 3. Nível super hard, ó. 1, 2, 3. Muito difícil. Depois tem esse aqui também, de coordenação motora. Ah, e aqui tem um balanço também, tipo uma concha grandona. O que você tá treinando? O que você tá treinando? Tô treinando pulos, não tá vendo? Vai treinar cores agora? E volantes? Quero dirigir logo o carro, quero fazer 18 anos. Não tô aqui treinando cores, tô treinando volante. Nossa, velho, esse aqui é grande mesmo. Olha o tamanho da torre. E depois o tubo onde ele começa, ó. Ele vem parar aqui desse lado. Quase que eu fui para a casa também. Bibi! Choca! Choca, choca! Pum! De novo, papai! Choca, choca! Choca! Pum! Empurra, papai! Empurra! Gira! Choca! Aê! A Claudete dirigindo? Sim. Tirei habilitação. Tirou ontem, né? Ontem. É nada, você dirige há quantos anos? Fala aí. Uns 12 chuvas, já? Chuvas de anos.
Vários verões? Muitas primaveras. 12 anos, né, amor? 13. Acho que é isso. Na verdade, a Cláudia tá dirigindo pra eu poder jogar um pouquinho, ó. Ó, ó, ó. Vixe. Nível 14, moleque doido. Você poderia vir à esquerda, por favor? Não, depois a direita, e na segunda você vira à esquerda de novo. Quatro ruas depois você vira à direita. Nossa, a gente foi dar uma volta no parque. Eu peguei muito Pokémon diferente, moleque. Eu não tinha esse aqui, ó. Com a Pokébola básica, ó. CP608 com Pokébola básica na cabeça, no Perfect. Depois tem esse Arcanine 916 CP, moleque. Olha. Vixe. E o Marquito tá ali atrás. Tô com sono, dá pra chegar em casa logo que eu tô com sono. Chega de Pokémon, chega de dirigir. E pra finalizar o dia, uma friturazinha de leve, né, amor? Hoje é dia da tranqueira, né? Dia da tranqueira. Fim de semana a gente costuma pegar pra comer tranqueira, né? A gente vai no Burger King, come um hambúrguer, depois come uma fritura. E durante a semana a gente tenta manter a linha. Aí rola um brócolis, um frango grelhado, um arrozinho, lentilha. Uma lentilha fitness. E domingo é dia do descarrego. Sábado, é descarrego? Não, é carga, é ao contrário. É carga, dia de carga? Bom, pelo menos o monitor aqui fala. É dia de comer tranqueira domingo, pra depois limpar. Fim de semana é carga e de segunda a sexta é descarga. Explica pra gente aqui o que, que é isso, amor. Isso aqui são frutos do mar, né? Tudo. Menos esse que é frango, se eu não me engano. É pro Marcos. Esse é pra gente. Aqui é patinha de siri. Isso é patinha de siri, frita. É carne de siri. Empanada, e aqui é uma patinha de verdade, né? É. Aqui o caroço. Isso daqui chama calamar aqui no Brasil, eu não sei como chama, você lembra? Calamar. O pacote tá aí? É como se fosse. Não lembro se é como pulpo, não lembra. Pulpo não, pulpo é pulpo. Polvo em espanhol. É polvo também. Pulpo. Difícil, viu? Não lembro, caramba. Calamar, calamar é. Como é que fala no Brasil? Calamare. Vocês sabem o que eu tô falando. Quem souber o que eu tô falando, escreve aí nos comentários. É que aqui chama calamar e no Brasil eu não tô lembrando como é que fala. Calamare. Você não lembra também, né? Não lembro, não lembro. Eu vou perguntar pro Marcos, peraí. Vai lá perguntar pro Marcos. Marcos, como é que fala calamar em português? Vou saber. Aquele negócio redondo, nojento, que eu nem gosto. Gosto de peixe, peixe nojento. Bebês não comem peixe, você sabe? Comem sim, peixe faz bem pros bebês. Faz nada, coisa nojenta, peixe. Gosto de areia de praia, esses negócios. Peixe é bom pros bebês, Marcos. É nada, meu pai só fala besteira. Que você tá medindo aí? Tá medindo seu rosto? Tá vendo se a bochecha cresceu? Vê se a bochecha cresceu. Tô vendo qual vai ser o tamanho que o meu bigode vai ter quando eu tiver um bigode grosso e todo mundo me respeitar nessa casa. Quero ver o que vai acontecer.